A Polícia Civil do Estado do Maranhão, por intermédio da 14ª Regional aqui da cidade de Pedreiras, comandada pelo delegado Diego Maciel, deflagrou nas primeiras horas da manhã de hoje uma operação nas cidades de Lago dos Rodrigues e Lago da Pedra. Acompanhe os detalhes. Isso, hoje foi deflagrada a operação da dragagem, visando cumprir mandados de busca e apreensão que foram expedidos pelo Poder Judiciário de Lago da Pedra, após investigações realizadas pela Unidade de Polícia Civil lá de Lago da Pedra, visando combater crimes de homicídios que ocorreram ali na região e também o tráfico de drogas. Quantos presos e o que foi apreendido, doutor? Olha, nós tivemos pelo menos 6 conduzidos, desses 6, pelo menos 3 ou 4 pessoas serão autuadas em flagrante delito. A gente conseguiu apreender um revólver calibre 38, 5 cartuchos do mesmo calibre, pelo menos 120 porções de substância similar à maconha. A gente vai encaminhar para a perícia. Apreendemos também uma pistola, um simulacro de pistola Glock, enfim, uma gama de elementos informativos que com certeza vão subsidiar as investigações em tramitação lá na unidade. Esses presos, existe algum que já tem passagem pela polícia ou ainda vai ter essa averiguação? Olha, tudo está sendo verificado. Me parece que um deles já tem passagem pelo cometimento de crimes em outro estado, me salvo engano, em Tocantins. Mas é uma situação que está sendo verificada, a gente ainda está com o flagrante em andamento e até o final do dia, com certeza, tudo será checado. Houve reação em ambas as prisões? Não, na verdade, em todos os alvos a operação foi bem tranquila, como eu sempre menciono. O trabalho da Polícia Civil ele é extremamente técnico, não houve nenhuma possibilidade de reação. E tudo foi cumprido de uma forma ordeira e conforme os ditames da lei. Essa operação vai continuar em toda a região, né, doutor? Com certeza, a gente vai deflagrar outras operações e outras etapas da operação que já foi deflagrada hoje. A ajuda da população foi de suma importância, doutor? Na verdade essa operação ela é fruto basicamente de investigações da Unidade de Polícia Civil de Lago da Pedra e sem dúvida alguma há uma participação da sociedade que sempre vem auxiliando a Polícia Civil no combate à criminalidade. Foi apenas a Polícia Civil ou teve apoio também da Militar? Não, nós tivemos apenas o cumprimento dos mandados pela Polícia Civil. O apoio que nós recebemos foi do grupo de pronto emprego, que é o chamado GPE, da cidade de Timon.